internet é assim e o sucesso não acontece por acaso. No caso do cantor Edinaldo, são muitos os motivos para os seus vídeos bombarem na internet. A interpretação dele, a sua voz, as letras, os figurinos, os cenários escolhidos. É tudo isso e mais um pouco que seus clipes têm mais de 1,5 milhão de acessos desde que foram parar na internet, lá em abril de 2007. Então, vamos dar uma olhadinha nessa febre, esse fenômeno da internet. Olá, ouvintes do programa Eliana. Afastem os sofás e caiam no balanço de Edinaldo Pereira. Sucesso! Quando eu queria lhe beijar, você não queria me aceitar. Ah, moleque bom. What is the brother? What is the brother? Diretamente de Guarabira, na Paraíba, para todo o Brasil. Chance. O compositor e cantor que já lançou 5 CDs, todos com músicas de sua autoria. Sucesso! I have God. Na internet, seus clipes, verdadeiras obras-primas, são sucesso de público e crítica. Você não vale nada. Edinaldo, você vale tudo. E nos shows, além das músicas, o gingado e a malemolência do cantor são contagiantes. Eu falava. Paraíba, estado tem capital. E agora, todo o Brasil vai conhecer o talento e a desenvoltura de Edinaldo Pereira. É com você, André Vasco. Direto da Paraíba, Edinaldo Pereira. What is the brother? Qual é a pronúncia? What is the brother? What is the brother? Ó, conquistou. Conquistou. Dá uma desfilada, dá uma desfilada. Dá uma desfilada. Aê, mulherada. Tem todo gingado. Toda malemolência. Edinaldo, como começou a sua carreira? Há 8 anos atrás, comecei o primeiro CD, que foi o CD Chance. Chance? Você deu uma chance para as pessoas te descobrirem. Realmente, uma chance boa! Tá vendo? Aí vocês se perguntam como a gente viveu tanto tempo sem ele. Edinaldo! Edinaldo Pereira. 8 anos, vamos voltar 8 anos. Direto lá do túnel do tempo. Como foi o seu primeiro contato com a música, com a poesia cantada? Bem, o primeiro contato foi uma coisa incrível, porque eu gravei a música Chance, porque é a chance das coisas boas da vida, que diz até assim, um trecho dela que diz... Chance, chance... Tem de escapar para sobreviver, para vencer, sem perder, vou tentar. Segura, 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 segura. E assim conquistar. Não, não canta mais, tem que segurar. Tem que prender audiência, tem que prender audiência. Você canta daqui a pouco. Edinaldo canta daqui a pouco. Calma, pessoal. Tô de brincadeira com a minha pessoa aqui. Vem aqui do meu lado, cara. Para de andar. Você não vai fazer xixi igual o Fernando, né? Não, não. Não, se tiver, tá lá, né, o pinico, qualquer coisa. Não, isso aí é com o Fernando, né? O meu caso já é outro. O meu caso é o caso musical inesquecível. Mas peraí. E seu CD? Se a pessoa quiser comprar seu CD, acha onde? Bem... O meu CD e o meu DVD, eles estão à venda no meu site, no site, né, que é edinaldopereira.com.br. Entrega pro Brasil inteiro? Exatamente, Brasil inteiro! Entrega no Brasil inteiro, então você tem DVD também? DVD também. Mentira! Mentira! Dos vídeos, clipes de Edinaldo Pereira. Mas não tem o Edinaldo Pereira ao vivo ainda? Na Praia de Tambaba, lá na Paraíba? Não, não. Peladão, Praia de Tambaba, não. Ah... Mas você toparia sair pelado, Edinaldo? Porque o sucesso é assim, né? Você começa a fazer sucesso, ele já quer que você mostre um negócio aí. É, no exato momento, eu não topo, né? No exato momento. Nem o cachê sendo bom, essas coisas? No exato momento, não.
E parceria? Que geralmente artista faz sucesso, tipo você vai fazer muito sucesso agora, você começa a fazer parcerias. Tipo, quem você sonha em cantar uma música assim juntos? Tipo, Leonardo, Vanessa Camargo, Exalta Samba, aproveitar que o Thiaguinho tá aí ainda. Bem, exatamente, não existe um sonho assim em dupla com o Arnaldo Pereira, porque o Arnaldo Pereira é um estilo único e diferente. Ah! E qual que é o estilo? Se fosse pra falar assim, qual o estilo de Edinaldo Pereira, qual que seria? O funk melody? Sim, exatamente, uma mistura de pop, rock, funk, como um trecho. Escuta só um trecho dessa música. Não, trecho não, você tem que segurar porque você vai cantar agora uma música inteira. Fechado? Ele ri. Ei, pode ser, pode ser. Pode ser? Então eu vou colocar esse cara pra cantar que ele não tá aguentando aqui, ele quer muito cantar. É muito talento, tem que... Então com vocês, Edinaldo Pereira, diretamente de Guabira, Paraíba, para o mundo. What is the brother? Uma fraternidade. Vamos procurar viver em contato. Jesus! What is the brother? What is the brother? Vamos brilhar como um diamante em uma geração marcante. What is the brother? What is the brother? É aquele que faz a caridade em serviço da bondade. Sistema de vida que é fraca está, não podemos assim continuar. Caramba, passou uma mensagem, toca aqui. É uma mistura de Raul Seixas com Roberto Carlos e uma pitadinha de Fábio Júnior. Pode ser. Ó, Fiuk, se cuida, meu querido. Edinaldo tá chegando. Edinaldo, pronto, agora você se apresentou pro Brasil inteiro, você compõe, você dirige seus videoclipes? Meus videoclipes, eles, quem quiser assim, assistir eles, eles estão no YouTube, exatamente, e no meu site, que é dirigido, por de mim. De novo você vai falar seu site, mano? O comercial vai me tirar do ar, velho. A Eliana vai falar que esse programa já era, né? Eu tô acabando. Valeu aí, André! EdinaldoPereira.com.br, é isso? Exatamente, André! Então tá bom, obrigado, irmão, toca aqui! Valeu!